Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão, falo direto da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso. Estamos começando mais um BDM 4x4, o seu programa preferido de automóveis do YouTube! É isso aí, galera, bastidores da mecânica 4x4. Esse final de ano, turma, vocês vão ter que maratonar os vídeos antigos, tá? Tá difícil de gravar vídeo, muita correria, muito atendimento, muita pendência. Estamos aqui em final de construção. Deixa eu dar um 360 aqui, pra vocês dar uma olhada aqui na parede. Olha, tá indo pro chão, ó. Dá uma olhada. E aí o que acontece? Pede as coisas, corre atrás de material de construção, enfim. E fora o dia a dia da oficina, fora os bastidores da mecânica, a gente precisa botar para rodar. Mas atendendo a pedidos, inclusive eu estava até devendo um vídeo sobre esse assunto. Vamos gravar agora como a gente troca o cubo dianteiro de uma Hilux, de uma Toyota Hilux 4x4, galera. Vamos aproveitar esse serviço aqui, vai ter uma troca de cubo e vocês vão ver como que a gente faz o procedimento aqui. Vão ver o gabarito que eu desenvolvi aqui em conjunto com nossa equipe, um gabarito para tirar o rolamento na prensa, turma, beleza? E como vocês sabem, eu estou usando aquele rolamento da marca PFI, Perfect Fit Industries, rolamento de altíssima qualidade. Vamos lá? Então vamos lá. Começando, o Messier, o Mestre Black, tá aqui, ó, agarrado na orelha, meu Deus do céu. Né, Messier? Enquanto ele vai tirando o cubo aqui, turma, milionário tá fazendo o freio de um S10. Menino chinês fez a revisão dessa estrada, já tá terminando. Aqui a range 2.2 que chegou no guincho, turma, é bico. A princípio tá sendo bico, os bicos vão ter que ser trocados. A S10 ele já trocou a embreagem. Tá tudo pronto aqui, a combosa vai ter que ser mexida. E assim, galera, o que, sem falar, isso aqui é o que agora, nesse exato momento. Mas já, o carro já saiu, já entrou. Já fui buscar, resolvi BO de caixa de direção de outro carro, enfim. Mas vamos lá. Vamos agora filmar o serviço do Mestre Black. Peraí. Vou mostrar mais uma novidade. Mais uma novidade, turma. Dá uma olhada. Chegou os móveis, galera. Olha aí, turma. A cozinha da Agatha Mecânica. E aí? Ficou bom? Dá uma olhada aí. Esse aqui são os armários velhos do escritório que também chegou. Vamos ver os móveis novos do escritório? Olha os móveis novos. Esse aqui é a sala do financeiro. Esse aqui é o espaço financeiro. E ali do atendimento ao cliente. Ficou bom? Ficou bom, né? Então vamos lá. Novidade, ficou novidade. Tem que ficar de frente aqui por causa da luz. Novidade, boa. Ficou bom lá? Ficou, né? Então bora. Vamos aqui com o Mestre Black. Garrado na orelha do troço. Bora lá. Thank you.
Pessoal, então seguindo aqui com a troca do cubo da Hilux, serviço de troca de cubo de uma Hilux, estamos aqui com o nossa, a peça nova está aqui na caixa, PFI, vamos abrir ela daqui a pouco a gente vê. O cubo com defeituoso está aqui e esse é o gabarito que eu fiz para a gente trocar, galera. Vamos, ele coloca aqui, ele é preso aqui na frente, para colocar na prensa. Daqui a pouco vocês vão entender o funcionamento dele, beleza? Menino chinês, por favor, abra a caixa. Aí, turma, como eu mostrei pra vocês no vídeo da Pajero, olha que embalagem bem feita. Papel de qualidade. Olha a proteção que vem a peça, turma. Tirei, menininho. Tem uma blindagem, manual de instrução, tira a peça fora. No caso da Hilux, turma, vem o mancal, tá? Chamado refil, ó lá. É toda essa parte aí, ó. Tem uma proteção. Ó. Como você fazer proteção, blindagem DDU. Vem um óleo aqui em volta para não enferrujar, proteger a blindagem. Vem aqui um calço do rolamento, tudo para proteger aqui a peça até o momento de instalar. Peça de altíssima qualidade, turma. O menino chinês vai trocar agora. Instala aí o gabarito, menino chinês. Tá o mestre Black e o menino chinês, turma, fazendo essa troca. Aqui, turma, está instalado agora o gabarito. Agora ele vai para a prensa e a gente prensa o rolamento aqui e coloca o novo. Vamos lá ver como é que. Vamos ver lá como é que é o procedimento agora para fazer a extração do cubo de dentro do rolamento defeituoso. Beleza, galera? Então vamos. Aí, turma, agora o menino chinês está removendo o gabarito. Vocês viram como é que ele funciona? Ele serve como um apoio para tirar a peça lá na prensa. Aí segura aqui, faz a extração do cubo, certo? Agora ele vai montar o rolamento novo naquele cubo lá, turma. O cubo tá bom, tranquilo, então não precisa ser trocado.
Aqui, ó. Essa é a peça. Vou pegar as duas aqui. Aí. A peça velha, foi extraída. E a peça nova agora. Feito comparação aqui. Medidas exatas, peça de altíssima qualidade, tô. Beleza? Agora vamos montar no cubo. Essa aqui, turma, não se esqueçam. Essa aqui é a roda fônica do ABS, ó. Ser montada certinho, bonitinho também, tá? Pessoal, uma dica de ouro, hein? Não esqueça de colocar os parafusos aqui antes de montar no cubo. Porque se você não colocar aqui antes de montar no cubo, como é que você coloca depois? Entendeu? Tem que colocar o parafuso aí antes de ser instalado no cubo. Aí, turma, tá vendo por que que não pode colocar o parafuso antes, ó? Depois ele encosta na parede do cubo aqui, ó, e aí não sai mais, tá vendo? Então, presta atenção. Ó, o Michelin vai prensando e vai rodando o cubo, porque ele tem que entrar livre, tá? O cubo não pode prender. Tem que prensar e ficar livre, ó. Essa aí é a manha do menininho chinês. Beleza, turma? Aí, turma, e a última peça que o menino chinês vai montar agora é a roda fônica do ABS, ó. Olha, ele deu um talento. Eu até pensei que fosse peça nova, cara, mas não, ele só lavou e colocou no lugar. É muito capricho esse menino chinês, né não, galera? Essa turma da Águia aí são os meninos de ouro, meu Deus do céu. Vai colocar ali agora a trava, que é um calço, né? Como uma pista. Pronto? Então, pega, vamos mostrar ele agora aí, pessoal. Agora tá o cubo da Hilux montado. Cubo novo. Refil trocado certinho, bonitinho. Beleza? É isso aí. Beleza, menino chinês? Turma, dá uma olhada aqui, menino chinês, por causa da luz, vem pra cá. Olha o espelho, tá vendo? O espelho tá todo sujo, né? O menino chinês vai lavar ele, vocês vão ver como é que ele vai ficar depois que o menino chinês dá um talento. Isso é um menino de ouro, meu Deus do céu. Pessoal, dá uma olhada no espelho, olha o menino chinês. Não é um menino de ouro, cara, olha aí. Montou o vídeo, turma. Montou o vídeo. Eu tô fazendo em vídeo aqui. Lavou o espelho, cara. Olha que beleza. E aqui, como eu já falei no outro vídeo,
tem que colocar o cubo, o espelho e os parafusos tudo junto alinhado, ó. Tem que ter 4 braços do serviço. Mas esse é o menino chinês, galera. Você sabe que aqui, na hora dele, ele é samurai. E assim, turma, nós encerramos a troca do cubo da Hilux, galera. Tá pronto o serviço. A partir de agora, digamos assim, seria serviço de freio, né? Que aqui é o disco, vai ser montado, vai ser a pinça. Ó, detalhe, a pinça tá presa aqui no ganchinho, ó. Tá no ganchinho aqui segurando a pinça. Tá tudo flexível, tá tudo livre ali. Então, galera, aqui o cubo tá montado. Olha ele aqui, o mancal novo aqui. Apertado, certinho, bonitinho. E terminado o serviço. A partir de agora aqui é só colocar a tampa, o disco e montar a pinça. Beleza, turma? Então, galera, mais um BDM serviço se encerrando. Como vocês estão acompanhando essa semana aí, tá um pouco difícil captar serviço, captar os vídeos, mas deu certo de nós conseguir captar esse serviço completo aqui. Então ficou aí. Eu não sei, alguém nos comentários pediu, né? Esse serviço. Todas as Hilux 2005-2015, Diesel Flex, é assim que troca. Beleza, galera? Então vai lá. Se inscreva no canal, ative o sininho e compartilhe nas suas redes sociais. BDM, curta, compartilha, se inscreva. Não custa nada. Águia Automecânica, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Aquele abraço! Messi agarrado na orelha do bicho. Vídeo, pedreiro! Como é que é, pedreiro? Aí, turma. Até o pedreiro entrou na vibe do vídeo. Vídeo! Messi tá me olhando dali. O Messi tava me olhando dali.